Estou aqui hoje fazendo esse vídeo porque eu vi que um monte de gente não quis dar seu voto para Bolsonaro porque acha que ele é um ditador. Você quer saber quem são os ditadores? Fidel Castro, Stalin, Maduro, Evo Morales, Kim Jong, Mao Tse, Hugo Chávez. Esses sim são ditadores e possuem a mesma ideologia do PT, do PSOL e do PCdoB. Algumas dessas ditaduras são apoiadas e, financiadas com o nosso dinheiro. Você quer saber? Machismo mata, homofobia mata, racismo mata, mas a sua ignorância mata muito mais. Não vota em partido que apoia a ditadura comunista. Nada matou tanto no mundo. Não venha comparar Bolsonaro com torturador. Porque você sabe o que é tortura? Eu vou te dizer o que é tortura. Tortura é ver um parente seu morrer porque não tem vaga de UTI. Tortura é ver uma criança ser vítima de uma bala perdida na escola. Tortura é ver os bandidos mais armados do que os policiais. É ver a polícia prender e a justiça soltar. É ver o hospital de câncer fechar e tanto dinheiro e financiar outras obras em outros países. É ver lá na Venezuela as pessoas tendo que matar seu cachorro para poder comer. Não tem nada para comer. Agora, chega de PT. Nós do exército do Bolsonaro vamos reconstruir essa nação. Porque o nosso partido é o Brasil. Mas vai ser com muita honra que nós vamos eleger o nosso capitão.